Banco Urgência Hospital Nacional Guido Valadares Dili resiste caso reumatressem durante fulan fevereiro. Banco Urgência Hospital Nacional Guido Valadares Dili resiste a paciente homoras oi-oim, tanto labaric no adulto, inclui idoso sira, hamuto criunhat, atos lima, tolonulo recinhito e a fulan fevereiro ne. Sefe departamento Banco Urgência, Flávio José Boavida Hateten, caso hiracnebesira aponta, maioria labaric homoras infecção respiratória, pneumonia, inclui dengue. 307. Total paciente nebe amishima emergência fulan fevereiro, 4537. Cusi paciente ser, né? 366 e mane 342. Total paciente dengue balabari. Cusi idade 15 mai e 0. 748. Resista e fulan fevereiro. No. Caso ser, né? Maioria é também essa rota, husi especialidade, doutor especialista sira, husi pediatria, doutor anak, neve tuir classificação, husi dengue nerasek, sira neve tamai é severa liu ou macas liu, ou tamai chok, ita baisa é hospital nacional Guido Valadares, e sira neve considera leve ba moderado, ita haruka ba ia Tazitolo. Departamento Banco Urgência Mos resista caso COVID-19 na Lima Nulu, no transfere ona Bahia Centro Internamento Vera Cruz no Lahane, onde continua tratamento. Mas que cada lorong, Hospital Nacional continua simo paciente barak ou se centro saúde, no caso emergência sira, mas be sira na fat implementa regras e a fat refere. Cada paciente ida, família ida maka ia direito ho dihen, nune evita halibur malo. Tuir dados geral nebe fosai ia comunicado Ministério Saúde. Tau ia lorong ruanulu resenhito fulan fevereiro ne, resista caso COVID-19, hamutu katus lima tolo nulu resen rua, no recuperado nainen nulu resen neng. Ernestina Gui, Domingos de Deus, RTTL.